Enquanto o mundo for mundo, este povo percorrerá os mares infinitos e chegará até onde o sol se põe. Enquanto o mundo for mundo, o teu nome, Europa, ecoará nos ventos pelas terras conhecidas, pelos povos desconhecidos e através dos tempos. Enquanto o mundo for mundo, o teu nome, Europa, será relembrado para lá de onde o sol se põe. O meu povo, os descendentes dos meus descendentes, os descendentes dos seus descendentes e até gerações sem fim, procurarão por ti, Europa. Governarás noutro reino, com outros senhores da terra, e se guerras tiverdes de enfrentar, sempre as ganharás. E teu nome, filha, será relembrado e evocado para todo o sempre, seja pelos ímpios, pelos incautos, pelos reis e arautos, pelos ricos e pelos pobres. Jamais desaparecerás das nossas memórias. Eu te abençoo e te dou destino sem fim. E não morrerás enquanto te não encontrares a mim. O meu povo caminhará em glória e nunca em vão. Deixará a semente pelas terras novas que pisar. E voltarás a mim, quando o mundo dos meus a mim pertenceu e pertencerá, para que sempre que a encontres a mim retorne, Europa. E enquanto o mundo for mundo, teu nome, Europa, ecoará. E teu nome, filha, será relembrado e evocado para todo o sempre, pela terra e pelos mares. Abrimos esta saudação à deusa Europa, a tocada por Zeus, a esposa de Astério, princesa de Canaã, filha primogênita de Telefaça e Agenor, da linhagem de seu pai por Amon do Egito, da linhagem de sua mãe por Crite de Atlantis. Saudações. Hoje celebramos a Senhora Europa. Vamos dar início a um ritual helénico muito simples. E em primeiro, a purificação do adorador. Saúdo os poderes criadores do fogo e o teu poder purificador irá consagrar esta água da nascente vinda. Que o meu corpo seja purificado. Para que os meus olhos não vejam maldades. Para que as minhas mãos sirvam o templo. Os meus ouvidos não ouçam malignidades e só a voz dos deuses. E que a minha boca seja purificada para proferir os nomes sagrados. Aos senhores do Olimpo, eu saúdo, dando entrada a deusa Europa, senhora de Creta,
madrinha de um continente e mãe de uma civilização. Purificados os meus pés para no templo entrar e dar início à saudação à Europa. Primeiro, o incenso sagrado no templo será queimado para o purificar e dar entrada aos sagrados. Que esta luz que vou alumiar seja o círio purificado pelas minhas mãos. Estas terras e esta pinha do pinhal de que nossos veio. E como sempre em primeiro, antes de saudarmos os deuses, saudaremos o poder criador da terra e dos oceanos. Em primeiro, saudamos Gaia, poder da terra que nos sustenta, Titã, a criação onde nos sustentamos. Eu te invoco, Talos, ó Terra-mãe, e por tal, em primeiro, antes dos deuses, a criação da terra. Antes do poder dos deuses invocado, saúde o poder dos oceanos. E assim, pelo poder do mar, purifico este altar para a Europa chamar e entrada aos deuses dar. Poderes da terra, poderes do mar. Não chamarei os ventos, porque a olo não quero despertar. Mas, neste templo, entrada aos deuses, purificando pelo sagrado incenso, fica sua entrada aberta para que os deuses nos possam proteger e abençoar. Purificado o caminho por onde os meus pés caminhem. Faça-se luz neste altar para a deusa Europa honrar. Os paramentos do templo podem entrar porque o solo está purificado.
A chama divina, a Europa eu saúdo. Io evo Europa, lux divina, lux divina. Io evo Europa, lux divina, lux divina. Senhora da coragem e do vencer, ó resplandecente deusa, neste lar eu te saúdo. Ó chama divina, fogo ofertado pelos deuses, Senhora Europa, Senhora do poder da noite quando é o entardecer, Senhora do poder do dia, da manhã nascer, Senhora da coragem e do vencer, abençoai-me a mim e aos meus, com a tua bênção de conhecimento, a tua coragem e o teu saber, ó resplandecente Senhora. Assim como criastes uma civilização que trouxe o conhecimento ao mundo e deu a Grécia e deu as terras do Oriente, cujo nome é vosso, Europa, Europa das terras sagradas, onde hoje países divididos estão. Todos nós pedimos a vossa bênção, Senhora, pela vossa coragem, pelo vosso saber e pela vossa beleza. Nós, teus adoradores, aqui neste altar te honramos. E pelo mundo fora, pelas terras do Oriente, pelas terras do Ocidente, pelas terras do Norte, pelas terras do Sul, pedimos o poder dos deuses do Olimpo, para que não haja guerras, não haja conflitos. E assim como a tua luz resplandecente aqui nos ilumina, Senhora, iluminai as mentes, para que as pessoas não fiquem doentes da mente, tenham respeito por Gaia, tenham respeito por Oceânia e saibamos viver no meio dos animais, no meio das florestas, do céu, dos rios e dos mares que a Europa nos dá. O poder do mar, o poder da terra, os deuses nos deram o poder do fogo, o poder do conhecimento, e é isso, Senhora, que eu peço. Espraiai pela Europa o conhecimento, a mente aberta, dai-nos alento, fazei com que os teus adoradores sejam sábios e vencedores. Que a semente que eu brote e ponha na terra germine. Que o barco que vá para o mar regresse. Que os teus adoradores sejam firmes como as pedras, talhadas, criam casas. Como pedra, dão-nos a resistência. Ó Deus Europa, resplandecente Senhora, Senhora das noites estreladas, Senhora das praias douradas, Senhora da coragem e do vencer. Eu te saúdo, Senhora, no dia em que hoje também Europa, o teu continente, se tenta unir numa única voz. E vós, Senhora,
que ao longo dos séculos nunca nos abandonastes, fazei com que o mundo seja o equilíbrio esteja presente. E assim, em vosso nome, eu vos peço a permissão para daqui, da Europa, abençoar os países de este, abençoar os países do sul, abençoar os países de oeste, abençoar os países do norte. Que o mundo seja unido, que o mundo acredite e siga o teu exemplo na coragem e no vencer. Yurupuá, Senhora do céu estrelado, Senhora das areias douradas, Senhora da Europa, protegei as crianças, dai frutos às árvores, protegei os marinheiros e protegei os guerreiros. Os ímpios e homens maus ao Minotauro irão parar. Mas queremos um mundo bom, de mentes boas e límpidas. O sacrifício dos animais que nos dão a carne e o leite têm de ser protegidos, Senhora, porque hoje, em muitos locais do mundo, os animais sofrem e a sua dignidade não é tratada. Bebo este leite em sacrifício dos que se sacrificam por nós. Assim, como o leite alimenta a criança, assim os homens maus comecem a ter respeito e pena pelos animais que o leite nos dá. Em vossa honra, Senhora, ó resplandecente deusa, dai-nos boas terras, bom alimento e boas mentes. O pão tratado, que vem dos cereais, porque sem terra e sem mar não seríamos homens, somente animais. O homem teve o conhecimento dos deuses para aprender ao cereal tratar, ao cereal a agricultura. Por vossa deusa, eu vos peço. Fartura e alimento aos pobres. Que os governos abram as mentes e que a paz que os senhores do Olimpo aqui me dão seja a paz que existe no mundo para aqueles que precisam. Senhora, eu vos peço, pela fragilidade com que o mundo está, não nos esqueceis de nós. Pela Europa e por todo o mundo, pelas Américas, pela Austrália, pela Ásia, pelas Ilhas do Fogo, onde existir quem precisar, olhai-se e ajudai. O vosso coração é grande, como o mundo grande é.
poderes das grandes civilizações que vós construísteis, deuses, sejam um exemplo para os homens de hoje. Um cristal como vós gostais, vindo da terra, irá entrar irá ser abençoado. Que a vossa luz, Senhora, se espalhe pelos 4 cantos do mundo, trazendo a esperança, trazendo o amor, trazendo o vencer. A vida é feita de dor, é feita de amor, é feita de conquistas. Mas nada é tão valioso como a paz. E por tal, eu vos digo, de vós possa surgir o poder dos deuses. E de novo, os tempos de glória e paz voltem ao mundo. De vós, helénicos adoradores, levemos ao mundo a bandeira do conhecimento e da paz. E tal como no passado, resplandecemos, ficamos marcados na memória. Assim, possa o poder dos deuses continuar nas vossas gerações e perpetuar os seus nomes de geração em geração, para que o mundo seja belo como a Europa nos deixou. E assim, celebrando uma senhora que foi heroína, rainha se tornou, e nos seus pezinhos pelo Olimpo foi recebida. Assim vós, Europa, que à terra viestes. Assim vós, Europa, que à terra viestes. E nos destes a mensagem da coragem e do saber, possamos nós, vossos adoradores e dos senhores do Olimpo, as vossas bênçãos plenas receber. Io ya hevo e orupua. Io ya evo e orupua. Io evo e orupua. Lux Divina, deusa resplandecente, olhai-nos do Olimpo. Trazei a vossa bênção a nós e aquela paz que só nós sentimos, os adoradores dos deuses antigos.
Salve, adoradores dos deuses. Salve, espíritos presentes. Abençoai o mundo e todos nós faremos para que o mundo seja melhor, em nome dos ancestrais deuses. Assim seja.